Tamarilda Calixto, para alcançar as bênçãos tem que dar glória, meu amor. Glorificando e adorando, rompendo e dizendo em fé que ele é bom, maravilhoso. É sim. Olha, só é amanhecer o dia e você contemplar, estar de pé, aqui glorificando o nosso Deus, agradecendo por mais uma noite, por esse dia que ele já está nos permitindo e com a sua mão potentosa, com o seu poder, com a sua misericórdia, nos guiar até o final do dia novamente. Então você que acordou, está assim, o que é que eu vou fazer? Não diga, pergunta assim, o que é que eu vou fazer? O que é que o Senhor tem para mim hoje? Eu estou aqui na sua dispensação. Eu estou aqui esperando o que o Senhor tem para mim hoje. Estou aqui, eis-me aqui. Um dia abençoado, controlado por esse Deus maravilhoso. Que eita até aqui benção. Tem sustentado. E aí? E aqui as nossas ovelhinhas, ó. Cheiro no coração, as de perto e as de longe, porque esse aqui são especiais. São as nossas ovelhinhas que Deus nos confiou. É, um abraço, um beijo carinhoso em todas as nossas que ovelhinhas e cordeirinhos. Que Deus possa ser o seu guia nesse dia, nesse início da manhã e o dia todo. Quando a gente coloca Deus, não tem como dar errado. Mesmo não do Senhor, é bom, né, pastor? Então, bom dia. Bom dia. Bem e nós vamos, amados queridos, nós vamos falar hoje sobre ser grato, né? E aí nós já queremos agradecer a Deus pela sua presença aqui. Pedir a você que inscreva-se no canal, compartilhe esta mensagem, esta oração. Muito bem, amados queridos, nós temos que ter uma certeza na vida. Um coração cheio de gratidão, ele vive uma realidade. Eu estou falando gratidão a Deus. Nós temos que ser grato às pessoas, pelo bem que elas nos fazem. Até porque nós sabemos que o bem que vem de um ser humano, ele também é uma ação de Deus. Por quê, pastor? Porque a palavra diz, lá em Gênesis, que o homem é mau desde a sua meninice. Então a palavra de Deus diz que não há ninguém bom, perfeito, que perfeito é só Deus. Então se alguém nos faz um bem, esse alguém foi usado por Deus para nos fazer esse bem. Verdade. E a palavra de Deus também diz que nós devemos dar graças a Deus por tudo. Quando a palavra diz dar graças a Deus por tudo, está dizendo que aquilo que nos acontece de bem e aquilo que nos acontece que nós achamos que é de mal, mesmo assim devemos dar graça. Porque Romanos capítulo 8, versículo 8 vai dizer que tudo coopera para o bem dos que amam a Deus. Muitas vezes aconteceu coisas na minha vida, também na sua vida, na vida da pastora Jossanete, que a princípio quando a gente sofreu aquilo, a gente pensou que era para o mal e depois se converteu no bem, né? Isso diz respeito a várias situações, como também a presença de pessoas nas nossas vidas. Às vezes chegaram pessoas que você achou que era para o bem e foi para o mal, e chegaram pessoas que você achou que era para o mal e foi para o bem. É por isso que nós temos que agradecer a Deus, porque na vida tudo é aprendizado. A Bíblia nos ensina que Deus, ele faz com que tudo coopere para o nosso bem. Mesmo as coisas que são desagradáveis. Olha o que diz aqui a palavra de Deus em 1 Tessalonicenses capítulo 5, versículo 8. Dêem graças em todas as circunstâncias, pois esta é a vontade de Deus para vocês em Cristo Jesus. Dê graças em todas as situações, seja todas as circunstâncias, for, né? E diz que é a vontade de Deus. Aleluia. Que você agradeça. Por quê? Porque se nós somos filhos de Deus, aquilo que vai acontecer nas nossas vidas tem que ter a permissão dele. Sem a permissão de Deus, nada vai acontecer a nós. Então, se Deus está permitindo acontecer, mesmo que seja algo desagradável, tem um propósito aí. Alguma coisa Deus está querendo fazer, algum trabalho, algum aperfeiçoamento na nossa alma, no nosso ser. Salmo 103, versículo de número 2. Bendiga ao Senhor a minha alma. Não esqueça nenhuma de suas bênçãos. Nós devemos não esquecer das bênçãos de Deus, daquilo que Deus tem feito para nós. Devemos nos alegrar. Olha o que diz Colossenses 3:17.
tudo o que fizerem, seja em palavras, seja em ação, façam-no em nome do Senhor Jesus, dando por meio dele graças a Deus Pai. Aleluia. Tudo que vocês forem fazer, agradeçam a Deus. Por que que a palavra de Deus está dizendo isso? É porque a palavra de Deus diz também que não é do homem nem da mulher dirigir seus passos, mas a Deus pertence o seu destino. Então tudo aquilo que nós vamos fazer, só vamos fazer se Ele deixar. É verdade. Só. A palavra de Deus diz assim: não diga hoje estou aqui, amanhã estarei ali. Diga se Deus permitir, aí sim, tá bom? Olha aqui o que diz Efésios capítulo 1, versículo 16. Não deixe de dar graças por vocês, mencionando-os em minhas orações. Paulo estava falando para os irmãos de Éfeso: eu não deixo de agradecer a Deus por vocês. Vocês vejam que aquele colocou no plural, era vocês, a igreja de Éfeso. E nós sabemos que mesmo na igreja existem os prós e os contrários. E Paulo estava agradecendo pela vida de todos. Os prós que ajudam e os contrários que trabalham a nossa personalidade, o nosso caráter, que nos leva mais para perto de Deus, que nos faz estar mais próximo do Senhor Jesus. Não é verdade? Olha o Salmo 136 no versículo 1. Dêem graças ao Senhor, porque Ele é bom. O seu amor dura para sempre. Dê graças a Deus, porque Ele é bom, o seu amor dura para sempre. Aleluia. Essa palavra é para a gente entender que esteja acontecendo o que estiver, nós vamos agradecer a Deus. É verdade. Nós vamos agradecer a Deus porque Deus, Ele tem cuidado de nós. Às vezes vocês veem pessoas muito fortes com aparência fraca. Eu estou falando pessoas raquíticasinhas, né? Pessoas que estão passando por um processo, vamos supor, um processo de uma doença incurável, um câncer. Quantas pessoas não tem que estão bem magrinho, debilitados? Você olha para ela, a aparência dela é uma aparência de uma pessoa fraca. Mas quando você vai ouvir ela falar, você percebe a fortaleza que está dentro dela. Aleluia. Ela testemunhando que Deus é Deus, ela agradecendo a Deus, né? Nós tivemos aqui na rádio um testemunho fortíssimo de uma irmã de Recife que estava passando mal devido ao câncer. E ela uma vez ela disse uma coisa no ar, falando aqui na Rádio TV Pão da Vida, que aquilo mexeu comigo, nunca esqueci. Sueleide, lembra, amor? Lembro, sim. Sueleide disse: pastor, eu vou ganhar de qualquer jeito. Foi, aleluia. Eu vou ganhar de qualquer jeito, eu estou com câncer aqui me devastando, pastor. Pastor, se Deus me curar, eu vou louvar Ele e agradecer. E vou continuar sendo filha dEle. E se Deus me recolher, eu estarei com Ele. Então vou ganhar de qualquer Aleluia. Jeito, eu não vou perder nada. Porque mais cedo ou mais tarde eu serei recolhida pelo Senhor. Eu sou uma serva de Deus. E essa mulher, Sueleide, muita gente que acompanha o pastor Chico há muito tempo lembra dela. A Sueleide, ela foi tremendamente usada uma vez. Uma mulher ligou para mim, essa mulher era advogada. Essa mulher estava à beira do suicídio por causa de uma separação. Ela tinha colocado a sua separação como algo terrível na sua vida e ela tinha colocado na sua cabeça que ela não conseguiria mais viver sem o marido e que ela ia se matar. E ela ligou para mim para agradecer as vezes que eu falei com ela, as vezes que eu aconselhei a ela. E eu disse: eu queria fazer um pedido a você. Já que você está decidida a acabar com a sua vida, ela disse: estou sim. Eu digo: pois pronto. Antes de você acabar com a sua vida, você faça uma ligação para a Sueleide. Não se mate antes de falar com ela. E ela disse: quem é a Sueleide? Eu disse: é porque você não me acompanha diariamente. Ela está diariamente, todo dia ela dava uma mensagem. Se acabando o câncer, consumindo ela, e todo Aleluia. Dia ela tinha uma mensagem no ar. Aí ela disse: tá bom. Eu fui e mandei o contato dela, Sueleide, pelo WhatsApp para ela. Quando eu mandei o contato, eu já liguei para a Sueleide. Falei: Sueleide, vai ligar para você, doutora fulano e tal, advogada. Ela está pensando em tirar a vida, mas eu pedi a ela que antes de cometer essa loucura, ela falasse com você. Deixa Deus te usar. Só falei isso. Daí a pouco, eu fiquei em oração, fiquei esperando. Passou uns 30 minutos...
A mulher que queria suicidar ligou para mim num pranto de choro, chorando. Quando ela ligou para a Sueleide estava gemendo e ela disse assim: por que você está gemendo? Ela disse: porque eu estou aqui arrastando a minha bolsa de colostomia, indo para o banheiro para tomar um banho. Isso era 11 e pouco da noite. E eu vi nessa mulher tanta vontade de viver, mesmo sofrendo de uma enfermidade tão grave, e eu tão sadia, tão perfeita, com meu emprego, com meu escritório, com minha casa, meu carro e tudo. E eu quero entregar minha vida, e ela pedindo a Deus para viver. Eu disse: é isso aí. Então, a situação de Sueleide cooperou para o bem de evitar aquele suicídio. Então, eu quero dizer a você que a nossa gratidão a Deus, ela é muito importante. Aleluia. Porque ela vai nos trazer, sabe o quê? Paz na alma, no coração, aproximação com Deus. Romanos capítulo 1, versículo 21. Porque tendo conhecido a Deus, não glorificaram como Deus, nem lhe renderam graças, mas os seus pensamentos tornaram-se fúteis e o coração insensato deles obscureceu-se. Aqui Paulo estava falando, aleluia, das pessoas que conheceram a Deus como você conhece, você que está comigo aqui. Nós não sabemos qual é a sua luta, qual é a sua dificuldade. Mas uma coisa eu quero lhe dizer: não deixe que o seu coração obscura a presença de Deus na sua vida. Aleluia. Ela é muito importante. Deixe que Deus trabalhe na sua vida lhe dando aquilo que você não pode receber de mais ninguém que não seja Deus. Aleluia. Veja essa palavra aqui, Salmo 92, versículos 1 e 2. Como é bom render graças ao Senhor e cantar louvores ao teu nome, ó Altíssimo, anunciar de manhã o teu amor leal e de noite a tua fidelidade. Aleluia. Não deixe de dar graças a Deus e reconhecer quem Ele é. Dê graças por tudo. Pela dificuldade que você está passando, diga assim: Deus, eu sei. É verdade, papai. Eu sei que há um propósito nisso, meu Pai. Eu sei que se o Senhor está permitindo que isso aconteça em minha vida, é porque o Senhor tem coisas a realizar na minha vida e eu preciso desse momento. Eu preciso dessa luta para me fortalecer. Eu preciso dessa luta para saber que o Senhor é Deus. Agradeça ao Senhor. Deus, Ele é o divino lapidador. Ele é que lapida os nossos corações, as nossas vidas. E como eu sempre gosto de dizer, não existe lapidação que não arranque pedaços. Os pedaços que Deus está tirando de você, como já tirou tantos de mim, da pastora Jossanete, é porque são precisos tirar. Aleluia, verdade. Tem que tirar. Ou Deus tira, ou a gente não vai chegar ao ponto que Ele quer que a gente chegue para receber a bênção dEle. Vamos orar agora. E nesta oração, o nosso pedido vai ser para Deus não parar. Deus não parar de trabalhar em nossas vidas. Igreja, ore com a gente agora. Pai, Pai Santo, Deus amado. Sim, meu Deus. Pai, nós sabemos que a Tua palavra diz que o Teu poder se aperfeiçoa na nossa fraqueza. E nós sabemos, Deus, que a cada novo dia o Senhor tem falado com Seus filhos, com as Suas filhas nesta oração da manhã. E nós sabemos que essa palavra de hoje falou a corações. E alguns que estão passando por lutas estão entendendo, Deus, que há um trabalhar Teu na vida delas e deles. Há um agir Teu, Deus, para que Teus filhos e filhas encontrem a verdadeira felicidade em aceitar aquilo que o Senhor determinou para cada um de nós. Porque, Pai, não existe Pai amoroso como o Senhor. E na Tua palavra santa, o Senhor diz que castiga todos que o Senhor ama. Oh, Deus, muito obrigado. Muito obrigado por tudo que o Senhor tem feito. Muito obrigado pela Tua mão poderosa sustentando a cada um de nós, nos mostrando o caminho a ser seguido. Paizinho, continua trabalhando, meu Pai. Continua edificando a nossa alma, abrindo os nossos olhos para ver, Senhor, a Tua revelação através de Jesus Cristo. Oh Deus, perdoa cada um de nós que às vezes não compreendemos o Teu agir, o Teu trabalhar.
que às vezes questionamos a maneira como o Senhor trabalha. Mas Deus, nós sabemos que o Senhor é um Deus santo, é um Deus poderoso, é um Deus que tudo pode, e o Senhor ama trabalhar na vida dos teus filhos e filhas. Ah, Paizinho, nós queremos que o Senhor continue. Pode continuar, Papai. Mesmo que venha doer, mesmo que venha nos fazer sofrer, mas nós precisamos desse trabalhar do Teu Espírito Santo sobre nossas vidas, para encher as nossas vidas de alegria. Deus, nós precisamos disso. Nós temos necessidade de saber que o Senhor trabalha em nossas vidas. Nos ensina, Deus, a sermos obedientes, a vivermos a plenitude do Teu Santo Espírito, a sentir, Deus, a Tua direção, a Tua mão poderosa estendida, Senhor, nos dando, Pai, acima de tudo, o direito de conquistar aquilo que nós precisamos, o nosso crescimento espiritual. Nós queremos conquistar o nosso crescimento espiritual, Paizinho, porque nós sabemos, Deus, que Tu és Deus, Deus aperfeiçoador, o Deus que trabalha na roda do oleiro a cada um de nós que somos barro. Pai, nos aperfeiçoa, nos torna pessoas melhores, enche-nos do Teu Santo Espírito e faz o Teu mover em nossas vidas. E obrigado, Deus. Obrigado pelas lutas que o Senhor tem nos ajudado a vencer. Obrigado pela Tua mão potentosa que segura nossas mãos tão frágeis, tão vacilantes. Obrigado pela Tua voz que nos acalma, nos aquieta. Obrigado pelo Teu amor, Deus, que nos compreende, que nos perdoa e que nos leva, Senhor, ao encontro do Senhor. Nós agradecemos, Papaizinho, no nome santo e poderoso do Senhor Jesus Cristo. Muito obrigado, Pai. Continua a trabalhar, continua a nos moldar, continua a nos dar a direção do Teu Santo Espírito. Abençoa nossos dizimistas, nossos ofertantes. Abençoa, Deus, os que têm votos e propósitos com esta obra, com a casa do Pai. Abençoa os que pedem para ajudar e abençoa a todos que oram e que amam esta obra, pois sabe que é uma obra do Teu coração. Amém, Jesus. Amém, Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Continua, Papai, trabalhando. Sim. Ele não para? É, sim. Ele não para, não. Eita, Deus, nosso coraçãozinho apaixonado por você e por Jesus. Beijo. Daqui a pouquinho, bom dia, Jesus. Inscreva-se aqui no canal, compartilhe. Daqui a pouco tem o pastor Gabriel Bartoli, o Bom Dia Jesus. Depois o pastor Chico Chagas. Depois o Pocinho. Com a pastora Ângela, vem o Pocinho de Jacó. É necessário. É necessário. Fica na paz. Deus abençoe. Muito obrigado.